Aqui estamos com mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai fazer tipo um pique-esconde, né? Aí a gente vai... Que isso, Zé? Não sei. Zé, veio lá de cima, Zé. Galera, veio lá de cima. Ô Zé, isso daqui era pra ser um vídeo de... Zé, isso era pra ser um vídeo de pique-esconde, Zé. Nós ia tipo fazer um pique-esconde, só que diferente. É, galera. Nossa, tá vendo de cima lá, galera. Vou falar pra vocês. Olha aqui, olha aqui. Eita, velho, passou um negócio ali, galera. Não dá pra vocês enxergar bem, não, galera. Mas... Ô, pera aí, a gente vai pegar uma lanterna aqui. Grava aqui. Tem uma lanterna aqui, ó. Aí pega uns equipamentos aí. Pega uma Tá com medo, mas tá fazendo palhaçada. Me dá aí a foto, Zé. Qualquer coisa, cadê a foto? Ó, tá na minha mão. Aqui, galera, eu tô pegando uma espada e uma lanterna. A espada vai ser... Deixa eu. Você vai ficar atrás de mim. Tô com a espada aqui, galera. Faz muito barulho. Pô, tá cheirando canjicão, Zé. Faz muito barulho. Tinha uma mulher ali, aí por isso que a gente correu, sabia? Ali, galera, ó. Vem, chega aqui. Eita, fria. Galera, olha isso. Ai, Olha isso, é quase. Ih, galera, parece que tem um negócio lá na casa, galera. Esse negócio tá se mexendo, Zé. Eita, velho, vou sair daqui, galera. Olha aqui, vem aqui. Olha aqui, vem aqui, produção. Olha isso, galera. Que isso aqui? Tem um buraco aqui, Zé. Ele leva até aqui, ó. Ali, ó. Deixar a cama cair. Aí ele tem umas casas ali, galera. Galera. Mostra aqui a câmera aqui no meio. Galera, aqui pra vocês aí. Que susto. Ei, olha aquela porta ali. Ah, galera, eu tô com medo, moço, não vou abrir. Grava direito. Galera, olha isso. Eu vou bater, galera. Eu vou sair correndo. Tá trancado. Droga. Eita porra, moço. Alguém tá aí? Não, velho, abre a porta aí, moço. Fecha a porta aí, moço. Tem que fechar a porta, velho. Não, velho, fecha a porta, moço. É ruim. Ai, eu tô com medo. Não deixa. Bate a porta, não bate. Tem que bater a porta, moço. E galera, moço, tem piscando lá embaixo, lá, mas na rua, né, galera? Tem um monte de trem piscando. Cidade lá, Zé. Oh, mas essa porta dá mais medo ainda. Olha aqui, Zé. Um monte de coisa aqui, mano. Galera, vamos descer. Galera, é melhor a gente terminar o vídeo por aqui. Que pode ter alguma coisa aqui. A gente tava gravando, a gente só ia fazer um vídeo, mas tá acontecendo muita coisa. Então a gente vai parar o vídeo aqui. E falou, galera.